sido marcou o ponto alto da Semana Académica da Universidade da Beira Interior. O último dia do programa terminou com um grande concerto perante um público bastante animado. Antes do espetáculo começar, a Local Visão falou com o artista, que cada vez mais se dirige às novas gerações. As novas gerações perceberam que eu tenho grandes canções, que eu tenho bons poemas, que eu não faço mentira em palco, que é de mesmo direto. Tenho uma grande banda por trás de mim e faço uma cena pop rock muito saudável, com muita dinâmica, que me vai abrir o concerto. As pessoas vão ficar assim um pouco surpresas com um tema do meu álbum menos conhecido em Portugal, mas mais conhecido internacionalmente, o meu álbum 10 mil anos depois entre Vênus e Marte, que foi nomeado no final do século passado pela crítica americana e inglesa entre os 100 melhores álbuns do mundo. Eu vou tocar uma faixa desse álbum, vou abrir assim. E depois vou cantar praticamente ou quase todas as canções que vocês estão à espera. Dentro de pouco tempo, os fãs de José Cid vão ter disponível o novo trabalho do artista. Para já o meu próximo álbum. O meu próximo álbum chama-se Clube dos Corações Solitários do Major Cid. É uma rábula ao Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band dos Beatles. É um álbum basicamente de baladas. Depois no outro álbum a seguir, que se chama Menino Perdido, terei muito mais pop, muito mais rock. Mas neste para já é um álbum de baladas. É um álbum que eu gosto muito, são 30 baladas, 15 originais, 15 versões. O cantor tem espetáculos marcados um pouco por todo o país e adianta já que no verão vai voltar à cidade da Covilhã. Algumas queimas, como por exemplo Bragança, Setúbal, Aveiro, por aí fora, talvez Coimbra e Porto. E depois, quando chegar mais o mês de maio, junho, começamos a disparar com alguns concertos, apesar da crise, particularmente em agosto. Eu vou voltar à Covilhã, nas festas da cidade, num concerto mais tranquilo, mas mais soft, é o concerto que eu tenho projetado para o verão, mas que é de qualquer forma uma festa. Portanto, aqui à Covilhã eu vou voltar. Cid apresentou as músicas que o público mais gosta e a opinião é unânime. Está a ser espetacular, espetacular. Está muito bom, José Cid é o nosso melhor amigo, estamos a curtir muito. Fantástico, muito bom, muito bom. Estou a achar que é fenomenal, fenomenal, a melhor escolha, sem dúvida. Está muito bom. Já tinha visto. No último dia da semana, a Presidente da Associação Académica da Universidade da Beira Interior faz um balanço positivo. Penso que positivo, correu bem, está dentro das nossas expectativas, estou satisfeita, os alunos divertiram-se, isso é fundamental. Espero casa cheia, é o que eu posso esperar, espero que toda a gente venha, desde os estudantes à população em geral. Daí escolhermos o José Cid, que abrange toda uma faixa etária. Lénia refere ainda que este vai ser um dia decisivo
para as contas finais, mas que as receitas da Semana Académica não irão resolver as dívidas da AUBI. Esta Semana Académica, penso que vai ser ela por ela, mas é como eu indico, não posso estar, neste caso, a indicar, a dizer que vou ter prejuízo ou lucro, porque ainda não apurámos valores. Mas não, de forma alguma, a Semana Académica não... No início sim, poderíamos pensar que era para recuperarmos algum valor para pagar algumas dívidas, mas atendendo que entramos e tivemos que pagar dívidas anteriores, logo aí já nos vai quebrar as nossas contas. Simplesmente estamos a tentar fazer pagamentos diariamente e assim estamos a cumprir os nossos pagamentos, atendendo também já fizemos pagamentos de dívidas anteriores, para que pudéssemos então usufruir dos autocarros, entre outros serviços. Na nossa Semana Académica tivemos que pagar os valores que ficaram da direção anterior. Logo aí já vai fazer diferença nos nossos orçamentos, mas está dentro das nossas expectativas. Quem também passou pelo palco no último dia da Semana Académica da Covilhã foi o Zen Day. Uma banda de rock, projeto independente. Neste momento estamos sozinhos a lançar aqui um álbum. Já lançámos o ano passado, estamos a promovê-lo, tocar por aí, todos os sítios possíveis. Tivemos a oportunidade de sermos convidados aqui para este sítio, para a Covilhã, adorámos. Público espetacular, o pessoal aderiu. Nota-se que este pessoal gosta de festa, o pessoal está aqui para sair à noite e curtir o máximo. E passou-nos essa energia e foi uma das melhores noites que tivemos aqui na zona norte de Portugal. Eu acho que o pessoal tem que ir ver os nossos concertos e o pessoal próprio pensar e dizer o que é que acha. Pode acompanhar o trabalho da banda em myspace.com/ndaymusic e facebook.com/ndaymusic também, o Twitter também, /ndaymusic, tudo em Google. Google. E o Google site é www.ndaymusic.com. Podem seguir tudo nestes sites todos e temos todas as informações disponíveis para tudo aquilo que vai surgir, aquilo que já surgiu, para nos darem o vosso feedback, que é muito importante para nós. Mandem-nos as fotografias, filmagens, mandem tudo, mandem as mensagens, nós respondemos. Adoramos a interação com o público e estamos à vossa espera lá nos sites. A Semana Académica da Universidade da Beira Interior termina com um balanço positivo e um público satisfeito com a escolha de José Cid para a última noite. Fiquem com os melhores momentos que marcam a tradição académica da UBI.